Camin, Bash Cam, em nome da Hammerhead, nosso encontro semanal para discutir o que foi destaque na semana e principalmente destacar o que vem pela semana à nossa frente nos esportes aquáticos. A gente vai falar de NCAA, né? A competição universitária americana, que essa semana nós tivemos 9 atletas brasileiros na piscina lá em Austin, no Texas. Nós tivemos 2 garotas representando o Brasil nos revezamentos na semana anterior na competição feminina da primeira divisão, e agora no masculino foram 9. Desses 9, 4 deles, não, 5 deles, perdão, nadaram as provas individuais e os outros 4 foram apenas para as provas de revezamento. 9 nadadores na competição universitária americana, e a gente é uma coisa, não é fácil, e acho que tem que ser bastante destacado. E mais destacado ainda foi o resultado, que o Brasil sai de lá com 2 medalhas de ouro conquistadas nas provas individuais nos 100 e nos 200 livre, 1 medalha de prata conquistada no 100 livre pelo Marcelo Quereguini, o 100 e os 200 foi pelo João de Luca, e o revezamento 4x100 livre de Auburn, que levou a medalha de ouro na última prova da competição, aí integrado por 2 brasileiros, o Marcelo Quereguini e o Arthur Mendes. Precisa se destacar que destes nadadores que estiveram lá, para você ter, até para as pessoas entenderem como funciona o próprio campeonato universitário americano, o índice de melhora dos atletas na competição é muito baixo. Quando você trata de competições como Olimpíada, Campeonato Mundial, as estatísticas trabalham normalmente entre 25% a 35% no grau de melhora entre os atletas participantes dos campeonatos principais do mundo. Para vocês terem uma ideia, nos campeonatos do chamado NCAA, esse índice cai ainda mais. Fica entre 15% a 25% do grau de melhora. Por quê? Porque os índices de participação para essa competição são tão fortes que os atletas têm que, durante a temporada, que é extremamente competitiva, são competições quase todas as semanas, normalmente eles têm que fazer um polimento ali por novembro ou dezembro para tentar pegar o índice, ou então um outro polimento em fevereiro para nadar em março. Então o nível de desgaste da temporada universitária é muito forte. Então você vai ter uma competição, muitos atletas que chegam na competição e não conseguem melhorar. E não teve nem, e não há nova exceção, porque os próprios brasileiros, o João de Luca foi o único que conseguiu melhorar os seus tempos, de todos os 9 participantes. O Marcelo Quereguini não melhorou nas 3 provas que nadou, o Arthur Mendes não melhorou nas 2 provas individuais que nadou, o Paulo de Paula, na Universidade do Havaí, não melhorou, o Henrique Machado, que nada pela Las Vegas, Nevada, também não melhorou, e até os próprios nadadores que nadaram as provas de revezamentos, o Lucas Geroto, o Guilherme Passos, o Alexandre Fernandes, o Pedro Coutinho, que nadou a prova de 100 borboleta também não melhorou. Ou seja, por quê? Porque o grau de preparação, a intensidade para se obter os índices de participação, a expectativa é tão alta que quando chega na competição do principal, os atletas já estão bastante desgastados. Aí vai ter que ter aquele algo mais. Alguns têm uma reserva, né? Parte emocional muito importante nesse aspecto, outros acabam não conseguindo. Então não é uma coisa que foi só com os brasileiros, não, é com todo mundo, porque o grau exatamente fica entre 15% a 25% do grau de melhor, e os brasileiros estão nesse padrão. Tanto que o João de Luca foi o único nadador do Brasil que conseguiu melhorar nos 50 e no 100 livre, porque nos 200, que era a prova dele, foi a prova dele, bicampeão do NCAA, não melhorou sua melhor marca principal, mas é bicampeão da prova. Nós fomos 11 provas individuais, para vocês terem uma ideia, com apenas 2 melhoras de tempo para os nossos atletas, os atletas brasileiros, ou seja, é um índice que é bem abaixo, né? Exatamente entre o 15% e a 25% é o grau de melhora para essa competição, até para que as pessoas possam entender. Agora, nadar em jardas é completamente diferente de nadar em metros. Todos esses nadadores que nós falamos, os 9 nadadores do Brasil que tiveram no NCAA, nem todos vão para o troféu Maria Lenk em 2 semanas. Não são todos que irão, em 3 semanas. Não são todos que irão. Mas os que irão, o resultado para ser obtido no campeonato Maria Lenk, no troféu Maria Lenk, não é tão relativo assim, não. Não pense que vai existir uma transferência dos resultados alcançados nas piscinas de jardas e nas piscinas de metros. A própria experiência dos anos anteriores, nós tivemos aí vários exemplos já de atletas que nem sempre, porque desde janeiro esses atletas só nadam em jardas, só treinam em jardas. Treinar em jardas é bom, até ajuda muito a parte submersa, a parte de aproximação de virada, a parte de saída de virada, mas acaba comprometendo uma outra parte, porque o treinamento da piscina de 50 metros é muito importante. Então, eu não garanto que nós vamos ter grandes expectativas para esses atletas que vão para o troféu Maria Lenk. Claro que nós estamos falando de atletas de alto nível, como o Marcelo Quereguini e o João de Luca, que têm umas grandes expectativas, mas
nem sempre as coisas acabam acontecendo. Não é muito fácil sair de jardas e nadar bem em metros. Tomara que aconteça, estamos torcendo para eles. Aliás, grande carreira universitária encerradas tanto pelo Marcelo Chereguini, aí 3 anos consecutivos ele é vice-campeão do NCAA, e o mais ainda, o João de Luca, que pela primeira vez desde 1995 nós tivemos um atleta que foi campeão tanto da prova dos 100 metros, das 100 jardas, nado livre, como das 200 jardas livre. Coisa que não acontecia desde 1995 com o Gustavo Borges. Aliás, eu quero falar um pouquinho sobre o João de Luca e essa marca dele. O João de Luca nadou para 1:31.96. É a terceira vez que ele nada abaixo de 1:32. Ele é o primeiro nadador da história que nada 3 vezes abaixo de 1:32 no 200 livre. Isso já demonstra o quê? Uma regularidade. Ninguém nadou mais do que 2 vezes, ele já nadou 3. Ele tem hoje o terceiro melhor tempo do mundo, é um 31.51, que ele foi campeão no ano passado. Ele tem um 31.65, que ele foi campeão americano de inverno em dezembro. E agora um 31.96. É o terceiro, o quarto e o 11º tempo do mundo. Do mundo, da história da prova. Pra vocês terem uma ideia, quem nada pra nada pra um 31, nós estamos falando de Dave Waters, de Simon Burnett, de Rick Barons, de Michael Phelps, de Ryan Lott. Só gente que tem um 44, um 45, um 46. O João nunca baixou de um 48. Então, o que eu vejo à frente, não é, eu tô dizendo agora, já, porque na conversão desse 1.31 que o João tem, dá um 44 alguma coisa, já, eu acredito que o João já vai cair na água, já vai dar para um 44, um 45, não acredito assim não, mas está no caminho, potencial ele tem, a gente conhece o João de Luca muito bem, a gente sabe que ele tem esse potencial de conseguir esse resultado, e eu acho que em breve nós teremos aí o recordista sul-americano da prova, deve ser o João de Luca, se não for o recordista, vai ser um belo duelo contra o Nicolas Oliveira, que também nada muito bem essa prova. Gostaria também de destacar a questão do Marcelo Chereguini. Tem gente que pode discordar de mim, mas João de Luca e Marcelo Chereguini podem dar 40 vezes a prova dos 100 metros nado livre e 39 o Marcelo Chereguini vai ganhar a prova. O João de Luca ganhou naquele dia e ganhou muito bem. Ganhou na estratégia, saiu muito bem, saiu forte, o Chereguini não saiu também, mas o João de Luca botou na cabeça: para eu ganhar essa prova, eu tenho que sair na frente e segurar na frente. Eu tenho que sair da minha estratégia, eu tenho que sair da zona de conforto, eu tenho que surpreender ao Chereguini. Não deu outra. O Chereguini não estava veloz. Nessa competição ele não conseguiu botar a velocidade dele, sentiu na saída, não saiu bem e ficou para trás, tentou, não conseguiu, acabou ficando em segundo lugar. Já com o tempo feito na eliminatória, que era o 41-52, que é o terceiro melhor tempo da vida, da carreira do Marcelo, já seria o suficiente para ter ganho a prova. Na eliminatória, sem pressão, tranquilo, ganhando a série, ou seja, já depois da prova, até na abertura do revezamento, o próprio parcial do Marcelo já foi melhor do que o parcial do João de Luca. Então, poderiam ter nadado várias e várias vezes, só ganhando aquele dia. O João de Luca ganhou, merece, é o campeão, com todo direito, mas o Marcelo Chereguini nessa prova é melhor. Sendo que, minha gente, não adianta ser o melhor no papel, tem que ser melhor na hora da prova. Que conta e o que vai pro papel. Quem vai pra história não é que era o melhor na eliminatória. O tempo, isso não esquece, não vai pra história. Isso não vai pro livro. Isso fica, acabou. Então quem ganhou a prova foi o João de Luca. Ou seja, tem que nadar bem na hora certa. E o Marcelo Chereguini não nadou bem na hora certa. Não foi uma grande competição com o Marcelo Chereguini. Ele até inclusive deu uma entrevista ao final da competição dizendo que estava contente, gostou muito, apreciou muito toda a temporada, a nadar em jardas e tal, mas estava muito contente que a partir de agora tinha que se concentrar mais na piscina de 50 metros e se preparar exatamente para isso. E eu tenho certeza que não só ele, como o João de Luca e outros nadadores também. Gostaria de destacar mais uma coisa ainda, mais uma coisa muito importante referente a piscina de jardas e piscina de 50 metros. Nadar em jardas não é uma coisa muito fácil, nadar em jardas é uma coisa muito difícil, mas é uma coisa que tem uma validade muito importante. Mas o mais importante dessa competição, do NCAA, foram as declarações, não só dos brasileiros, mas de todos os atletas campeões das provas. Eles sempre falavam da equipe. O Chase Kellys, que ganhou os 400 medley, com o novo recorde americano, batendo o recorde de Ryan Lott, de Tyler Clary, mais rápido que Michael Phelps, o Chase Kellys, 19 anos, nadador da Georgia, disse o seguinte: quando eu pulei na água, eu nadei sozinho, mas antes de eu estar lá, teve muita gente junto comigo, os meus treinadores, os meus companheiros, os meus atletas, meus companheiros, os meus colegas de faculdade. Isso não foi um caso isolado. O João de Luca, na sua declaração, agradeceu os seus companheiros, a sua equipe, o Marcelo Chereguini e todos os atletas que eu escutei durante a competição falaram muito sobre esse aspecto. Natação,
nos Estados Unidos, e principalmente no enfoque universitário, é um esporte de equipe. É algo a se pensar. Os americanos fazem isso muito bem. Eles conseguem tirar o lado do esporte individual e fazer um esporte de equipe. E todos eles acabam se inserindo nesse aspecto e conseguem realmente suceder. O NCAA foi um show, o Brasil nadou muito bem, estamos bastante satisfeitos, mas vem aí o Maria Lenk. Faltam 3 semanas, o mês de abril, o mês das seletivas. Seletivas internacionais em todo lugar, em toda parte do mundo. Você acompanha aqui na Best Swimming tudo isso. Tudo isso em nome da Hammerhead. A gente volta na próxima semana. Até lá!